etapa concluída. De Pira até Campinas. Agora é chegar no Galeão, esperar 288 horas. Nossa, ficar 5 horas lá. Aí vou pegar a bicicleta e fazer uma maratona lá no Rio. Conhecer o Cristo. Subir a vista chinesa e tal, tal, tal. Aí depois partir o Porto. A gente tá aqui no Brasil Hard, esse ano vai ser uma experiência nova pra gente. A gente tava postergando, né, essa experiência aqui. Muita gente pedindo aí pra vir participar. E a gente esse ano teve que vir aqui pra emplacar isso. Esse ano a gente já participou de várias, né, eu principalmente, o Pedro foi comigo na Colômbia. Mas esse ano a Brasil Hard vai ser a nossa experiência do final do ano. Hoje, né, a gente vai rodar no prólogo, vai reconhecer o percurso, ver como que é. Ver como que tá as paradas das escadarias, que a galera, todo mundo meteu medo aí. Ver se não tá muito liso, porque o tempo não tá ajudando tanto. Saber onde a gente vai se meter. Exatamente, mano. Pra não cometer muitos erros, né? Erros já cometem, mas tentar minimizar ao máximo. A ideia é terminar bem íntegro. E essa vai ser a experiência nossa desse ano aqui. Acompanhem todos os vídeos. E um novo formato agora com esse louco aqui atrás, ó. Vou mostrar você, man, vai? Boizão, eu não quero nem ver essa cara, senão vocês vão assustar aí do outro lado. O bagulho é louco, vai ficar animal isso aqui. Bora, vamos, partiu! Estamos no reconhecimento do prólogo. Começou as valetas técnicas. A galera tava tanto falando. Aí a gente saiu do nível do mar e vai sentido meio da cidade aqui. Aqui é mais um lado. Ali na frente já tem um topzinho já com umas lombadas, ó, aqui, ó. Descemos as escadarias aqui. É degrau pra caramba, hein, velho? Olha o tamanho, gente. Tem que estar numa velocidade boa e deixar a bike fluir. Mais ou menos uns 20 segundos descendo. Bah, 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 bah. Batedeira. É isso aí. Vamos ver amanhã, na hora do nervoso, né? Isso aqui, ó. É, o canote, ó. Ajuda muito. Canote retrátil. Faz toda a diferença. Obrigado por falar isso. Yeah! A maioria dos trechos técnicos do prólogo é praticamente subindo, ó, esse tipo de dificuldade aqui, onde você tem que avançar um pouco o corpo mais pra frente pra ter mais força e estabilidade em cima da bike. Mas essa é o nível de dificuldade. Mas o que tá pegando mesmo aqui é o calor, muito abafado. Quente demais, nossa.
chegamos do prólogo, meio que embarreado, sujo, lamessado e tudo mais, molhado. Bem feito, né? É, bem feito mesmo. Começamos, né? Bem, como sempre, sofrendo, não, pagando pecado. É o que eu sempre falo, é só a gente pôr o pé na prova, muda o tempo. Mas enfim, né? Acontece. O prólogo. Vamos falar aqui da cidade. Cidade tranquila, tomar cuidado só com o paralelepípedo que tá um pouco molhado, escorregadio. É, bem liso, as curvas. A gente tá com medo da escada, meio apreensivo, mas não é tudo isso que a galera tava falando. É, uma escada longa, tem... Tem uns degrauzão degrau assim, grande, mas só soltar a bike... É, precisa nem apertar o freio, vai... Encaixando e não tem medo. De boa. E o restante, mano, é que essa chuva aqui, se chover mesmo, se continuar isso aqui, tem umas partes com uma terra vermelha que vai enlamear, vai ficar muito embarreado a bike, vai travar pneu. Então quem não tiver com o pneu cravudo, infelizmente, vai ter que empurrar. É, você vê que não dá pra pedalar, já desce, já tem tudo. É areia pra todo lado, ó, na boca, em tudo e é isso. Já mas, comprei enfim. Um terreninho aqui, ó. É nóis. Agora é descansar, pegar o kit, perna pra cima, partir, irmão. Acompanha aí. Mais uma. Mais uma aventura Ride Bike. Tamo junto. Sobrevivência aqui. Então, aí você conseguiu já. Fechou. Até parou de chover, ó. São Pedro vai ajudar. Vai limpar o tempo. Ó, enfim, hoje encerrou então. Hoje é agora só. É só montar a bike, comer, perna pra cima. Alinhar amanhã. Lavar a bike. E Fel, tchau. Fechou. Até daqui a pouco. Tamo junto.